departamento, nossos atendentes estão ocupados. Por favor, aguarde. Que esse evento sirva de fator agregador, de cola, de fator conciliador, para que a gente coloque isso na pauta efetiva de Fortaleza. Durante o evento, depois durante as férias, mas após as férias de Fortaleza. Que essa agenda de convergência seja permanente. Para isso, não adianta só retórica, não adianta só fiscalização, não adianta só monitoramento. É preciso também que nós aqui, assumindo a responsabilidade do poder público, tenha instâncias de referência. De futebol, ele é um evento masculino, essencialmente voltado para o público masculino. O lugar que as mulheres e as crianças ocupam nesse evento, ele é o lugar do mercado sexual, seja pela publicidade, ou seja pela prostituição. Em todos os lugares onde aconteceu eventos de futebol, seja a Copa do Mundo, Eurocopa, eventos de futebol, notou-se um aumento da situação de exploração sexual, né? Porque esse mercado, ele acaba demandando. Se tem um fluxo muito grande de homens que são estimulados a viajar sozinhos, existe uma determinada, que eu chamo de celebração patriarcal, e esse mercado, ele exige uma dinamização. Qual é o objetivo principal da agenda? É a não violação dos direitos das crianças e dos adolescentes. E para isso, nós mapeamos a cidade nos locais onde frequentemente podem ocorrer violações. E o nosso papel é de abordagem, porque, por exemplo, acontecem vários tipos de violações, como o abuso e a exploração sexual, o trabalho infantil, dentre outros. Então, o nosso papel com os educadores de várias setoriais do município e do estado é abordar essas pessoas que estejam violando essas crianças e fazer os encaminhamentos para o plantão. A ideia do plantão integrado é que durante todo o período do Mundial tivesse um serviço de plantão para receber denúncias. Se a situação de violação se apresentar, o sistema tem como receber esse plantão, verificar essa denúncia e dar encaminhamento para a rede. É que, diante das situações de violação de direitos, com o que a gente tem de norma, a gente conseguiria proteger crianças e adolescentes. Qual o problema? É que nós não temos os serviços. Então você imagina aí, hoje identificar uma menina em situação de exploração sexual, o que é que você tem para oferecer para ela? Um pirulito e dizer, não faça programa porque isso é feio? Porque não existe nenhuma alternativa em nível de estado de geração de emprego e renda para ela ou para a família. A gente está aqui em frente à Arena Castelão, o entorno do estádio é um ponto tradicional de prostituição e exploração sexual em Fortaleza. A gente deu uma volta e encontrou pelo menos 3 adolescentes em situação de exploração sexual. A gente vai ligar para o Disque 100 e fazer a denúncia, a acompanhar qual será o encaminhamento dessa denúncia. Bem-vindo ao Disque Direitos Humanos, um serviço da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Para comunicar uma violação de direitos humanos, aguarde. Para obter um número do Conselho Tutelar de sua cidade, Disque 1. No momento, nossos atendentes estão ocupados. Por favor, aguarde. Duas vezes por Disque 100. Na primeira vez a gente esperou 8 minutos da linha e não fomos atendidos. Na segunda a gente esperou 5 minutos e também não fomos atendidos. Nesse entretempo a gente deu mais uma volta na avenida Juscelino Kubitschek, em torno da Arena Castelão,
e as adolescentes não estavam mais no local.